6 fatos sobre as ovelhinhas e por que somos chamados de ovelhas pelo nosso Senhor. Elas são muito dependentes do seu pastor para saber para onde ir. Assim como nós somos dependentes do nosso Senhor para escolher os nossos caminhos. Nos campos podem haver muitos pastores, mas elas ouvem a voz do seu pastor e seguem. Você reconhece a voz do Senhor em meio à multidão e segue? As ovelhinhas não sabem diferenciar a boa comida da erva venenosa, por isso seu pastor vai sempre à frente para que ela não se envenene. Deixe o Senhor ir à frente da sua vida e mostrar o que é bom de verdade. Aguarde o vídeo parte 2!